Thank you.
te convidar agora. Hoje é o dia, hein? Chegou o dia, então chama as crianças. Chama as crianças para a sala. Onde você estiver, em qualquer cômodo da sua casa. Mas chama toda a sua família. Arrasta o sofá. Tira as cadeiras. Porque hoje, hoje é o dia que Deus Fala pessoal, estou passando aqui para falar justamente com você. Estamos aqui no Templo da Lagoinha, São Paulo. Olha, essa reforma está sendo incrível, porque quanta coisa velha saindo,
para dar espaço para o novo. E eu creio que neste lugar o Senhor vai fazer tantas maravilhas que você não pode ficar de fora. Quantas famílias serão transformadas neste lugar? Imagina aí ver as pessoas que você ama vivendo um novo começo. Olha, este lugar, nós cremos que já é um lugar de cura, de restauração, de viver o novo de Deus. É por isso que eu quero que você já comece a gerar expectativa a partir de agora para este novo tempo que Deus está trazendo na sua vida. Você pode fazer parte também deste propósito. Junte-se a nós. Através da sua oferta de amor, através da sua contribuição, você pode fazer isso em uma das nossas contas da nossa igreja. Os dados bancários estão aqui e através também do aplicativo PicPay, você vai contribuir de uma forma segura. Vamos juntos e Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Isso é igreja. Isso é igreja. É nós trazermos a nossa família, é nós vermos os nossos filhos crescerem aqui. E muito mais do que aqui, crescerem diante da presença de Deus. Isso é impagável, isso é incalculável, isso é imensurável. Isso é ser igreja. Amém, queridos? Nós vamos... Amém? Amém. Ah, para mim todo mundo tinha sido arrebatado. Que nós possamos ter esse propósito de deixarmos de ser qualquer coisa que não seja o ser igreja, que nós nos reunamos nesse lugar somente com um objetivo, de que os céus ouçam a nossa voz e de que nós possamos ouvir a voz dos céus nesse lugar, a voz do nosso Deus nesse lugar, e é o que nós vamos fazer agora. Eu quero que você abra comigo a palavra do Senhor no capítulo de número 2, a partir do verso de número 11 do livro de Neemias. Encontra aí o livro de Neemias na sua Bíblia, capítulo 2, a partir do verso de número 11. Domingo passado começamos uma série chamada Reconstrua a Sua Vida, pela necessidade que enxergamos através de cada conversa, de cada atendimento, através do pastoreio, de que muitas pessoas estavam enxergando a sua vida como tendo sido destruída pelos últimos acontecimentos. Se não de uma maneira geral, algumas áreas da sua vida, de uma maneira específica, as pessoas estavam olhando como que sem esperança, como que sem aquele desejo de se levantar, de se dispor a se responsabilizar por isso, por aquilo, e dizer: não, isso aqui agora depende de uma atitude minha, depende de uma decisão minha. Se eu ficar somente olhando, nada vai acontecer. Se eu ficar somente lamentando, nada vai mudar. Mas se eu buscar a Deus, se eu falar com Deus, e se eu tiver algumas atitudes práticas, colocando a palavra de Deus como sendo o principal fator decisivo e orientador da minha vida, eu vou ver a história da minha vida mudar, eu vou ver essa área da minha vida ser transformada. Isso que hoje é motivo de vergonha, isso que hoje é motivo de humilhação, que é motivo de dor, que é motivo de desprezo, se tornará, será transformado em motivo de alegria, em motivo de adoração e em resposta de glória para o nome do Senhor. Porque todas as vezes que nós nos encontramos em situações destrutivas, em situações que nós vemos simplesmente algumas áreas da nossa vida, ou ela como um todo, ela desmoronar, nós passamos a viver nós passamos a viver processos dolorosos de miséria. Não é somente miséria material que eu estou falando, eu estou falando sobre miséria em todos os aspectos. Miséria material também, mas também emocional, mas também espiritual. Passamos por momentos assim de humilhação,
porque todas as vezes que nós vemos alguma coisa ser desconstruída na nossa vida, preste atenção nisso aqui, todas as vezes que vemos alguma coisa ser desconstruída, ser destruída na nossa vida, o orgulho se levantará para que você possa autoafirmar a sua identidade. Mas o orgulho não pode de maneira nenhuma ser uma alternativa aceitável na nossa vida, porque o orgulho servirá apenas como mantenedor, servirá apenas para manter, para estender esse tempo de vergonha, esse tempo de humilhação pelo qual você tem passado. Todas as vezes que nós vemos algo ser desconstruído na nossa vida, o orgulho se apresenta como sendo a opção para nós autoafirmarmos a nossa identidade. Mas a nossa identidade não precisa ser autoafirmada pelo orgulho, porque a nossa identidade, ela foi regenerada na pessoa do Senhor Jesus Cristo. Eu sou um novo homem, eu sou uma nova mulher, não é pela força do meu braço, não é pela minha reputação, nem é pela minha história, nem pelos meus feitos, mas é pela obra de Cristo Jesus na minha vida. É assim que nós devemos viver, reconhecendo, quebrantando o nosso coração, quebrantando a nossa vida, o nosso espírito, diante da presença do Senhor, ouvindo de maneira audível. Preste atenção, esse é o grande engano que todos nós caímos. A necessidade de protegermos a nossa identidade, quem eu sou, a minha história, a minha reputação. Não, querido. É a obra de Jesus Cristo no seu interior que te dá uma identidade para que você seja quem Ele quer que você seja, para que você viva tudo aquilo que Ele já tem preparado para a sua vida, porque os planos de Deus não servem para quem você acha que você é, os planos de Deus só servem para quem Deus tem transformado você, para que você seja cada dia um homem de Deus e uma mulher segundo o coração de Deus. Mas é necessário humildade para isso. É necessário humildade para nós olharmos para a nossa vida e dizermos: olha, eu preciso mudar isso aqui. Eu preciso reconstruir essa área da minha vida está sendo destruída. É por isso que eu estou vivendo dessa forma, é por isso que eu estou sendo humilhado dessa forma, eu estou sendo condenado dessa forma, é por isso que eu não consigo fazer nada até o final, eu não consigo concluir nada, porque do jeito que está a minha vida, não pode mais continuar. Do jeito que eu estou caminhando, eu não vou chegar a lugar nenhum. Da forma como eu estou administrando as minhas emoções, administrando os meus pensamentos, administrando as minhas coisas, eu não vou construir nada que seja duradouro e saudável. Eu viverei assim, levantando, tropeçando e caindo. Levantando, tropeçando e caindo. Essa não é a vontade de Deus para a gente. Essa não é a vontade de Deus para a sua vida. O Senhor quer que você tenha pés que sejam firmes, joelhos que sejam fortes, para que você possa caminhar por qualquer caminho que seja, para que você possa chegar onde Ele quer que você chegue, para que a cada dia você olhe para o seu dia, para o seu hoje, e diga: não é na minha força, não é no meu poder, mas é pelo poder do Espírito de Deus que habita em mim, que eu vou viver esse dia chamado hoje. E nesse dia eu vou ver o nome de Deus ser glorificado. Nesse dia eu vou ver o nome de Deus ser honrado. Nesse dia eu vou descobrir que de maneira verdadeira o poder de Deus está me aperfeiçoando a cada dia que passa. Eu não tenho frequentado cultos somente como cerimônias religiosas, mas a minha saída de casa, a minha chegada a este lugar chamado igreja, chamado templo, tem feito sentido. O meu relacionamento com Deus, as minhas orações, a minha
meditação na palavra do Senhor tem feito sentido, a minha vida não é mais uma vida infértil, uma vida seca, uma vida desértica, eu agora sou uma árvore frondosa, eu agora sou uma árvore frutífera, e os meus frutos permanecem e geram glória para o nome do Senhor. Capítulo 2, a partir do verso de número 11 do livro de Neemias, diz: eu cheguei a Jerusalém, e depois de 3 dias de permanência ali, saí de noite com alguns dos meus amigos. Eu não havia contado a ninguém o que o meu Deus havia posto em meu coração que eu fizesse por Jerusalém. Não levava nenhum outro animal além daquele em que eu estava montado. De noite, saí pela porta do vale, na direção da fonte do dragão e da porta do esterco, examinando o muro de Jerusalém, que havia sido derrubado, e suas portas que haviam sido destruídas pelo fogo. Fui até a porta da fonte e do tanque do rei, mas ali não havia espaço para o meu animal passar. Por isso, subi o vale ainda de noite, examinando o muro. Diga: examinando. Não, diga mais forte, diga: eu preciso examinar a situação da minha própria vida. Por isso subi o vale ainda de noite, examinando o muro, e finalmente voltei e tornei a entrar pela porta do vale. Os oficiais não sabiam aonde eu tinha ido ou o que eu estava fazendo, pois até então eu não tinha dito nada aos judeus, aos sacerdotes, aos nobres, aos oficiais e aos outros que iriam realizar a obra. Então eu lhes disse: vejam a situação terrível em que estamos. Jerusalém está em ruínas e suas portas foram destruídas pelo fogo. Venham, vamos reconstruir os muros de Jerusalém, para que não fiquemos mais nesta situação humilhante. Também lhes contei como Deus tinha sido bondoso comigo e o que o rei me tinha dito, e eles responderam: sim, vamos começar a reconstrução. Levante a sua mão direita para o alto comigo, com toda a sua fé e autoridade, diga: sim. Não, diga: sim. Sim. Diga mais forte, diga: sim. Sim. Eu vou começar a reconstrução da minha vida. O povo falou isso. Olha que coisa linda. Sim, vamos começar a reconstrução. E se encheram de coragem para a realização desse bom projeto. Quando, porém, Sambalate, o oronita, Tobias, o oficial amonita, e Gesem, o árabe, souberam disso, zombaram de nós, desprezaram-nos e perguntaram: o que vocês estão fazendo? Estão se rebelando contra o rei? Eu lhes respondi: eu gosto de Neemias. Neemias, ele é um homem que sabe responder. Ele é um homem que sabe dar resposta. Sabe aquela resposta, Chiquinho, que acaba com a conversa? Camarada chega, já define, você fica até sem ter o que falar. Mas agora se acabou com a conversa, agora não tem mais. Porque às vezes as respostas que nós damos para algumas coisas, Cristiano, é para estender a conversa. Mas tem conversa na sua vida, na minha vida, que não pode mais continuar. Que você precisa dar uma resposta, tipo assim, para você não dizer: psh, cala a boca. Você dá uma resposta para a pessoa de fato calar a boca. Porque você simplesmente não precisa mais ouvir aquilo que aquela pessoa está falando. Quem está entendendo pode dizer amém. Nossa, mas Jesus faria isso? Jesus fez isso. Jesus era uma pessoa que fazia isso. Ele prestes a morrer, como é seu nome, meu filho? É? Quem? Daniel? Daniel, olha, Deus,
é como que se tivesse acontecendo isso com você. Entendeu? Conversas, pessoas que andam falando coisas que você não pode mais dar assunto, que você não pode mais dar espaço, porque para a sua vida, para o que Deus tem para você, basta aquilo que sai da boca de Deus para a sua vida. Basta. Deus está dizendo: reconstrua, refaça, comece de novo, não para, não desiste, não interessa o que os outros estão dizendo. Tem coisa que é assim, tem conversa que não parou na sua vida, porque você que está estendendo o assunto, você que está dando conversa, você que está dando oportunidade para o diabo falar. Na minha vida o diabo não fala, não fala. Eu não quero saber o que estão achando. Eu sei quem eu sou em Cristo Jesus. Zombaram de nós, preste atenção. Zombaram de... Irmão, eu quero lá conversa com gente que não me valoriza e que não me celebra. Vá para o quinto dos infernos. Eu só quero estar com quem sabe o valor que eu tenho, com quem celebra quem eu sou, com quem apoia aquilo que eu estou vivendo. E nos momentos errados, gente que diz: Bruno, não é esse o caminho, você está errado. Mas gente que zomba de mim, para me intimidar, zombaram de nós, desprezaram-nos. Não permita mais isso. Não permita mais isso. Esse ambiente de zombaria, esse ambiente de brincadeira, esse ambiente de piadas sem limites, esse ambiente de conversinha torta, de conversinha no pé de ouvido, esse ambiente só vai resultar numa coisa: em desprezo. Você será desprezado, você será colocado de lado, você será esquecido, você será expulso desse ambiente. Eles vão escarnecer de você, eles vão falar um monte de coisa, se aproveitando das situações da sua vida para escarnecer de você, vão rir às suas custas, e quando você chorar, nenhum estará lá para enxugar suas lágrimas. Tem amizade que precisa acabar. Tem aliança que precisa sim ser quebrada, ser rompida. Tem sociedade até que não pode mais continuar. Acabou, não aceito mais. Eu não quero que a minha vida seja desprezada. Eu não quero colher desprezo na minha vida. Chega. Chega, para. Para com isso. Saiba que você tem valor. Se você não tivesse valor, o Senhor Jesus não teria derramado o sangue dele por causa de você. Foi por causa de você, não foi por causa desse púlpito, não foi por causa desse teclado, não foi por causa desse prédio, foi por causa de cada um de vocês, porque Deus amou vocês de tal maneira, Ele deu seu único filho, para que todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Ele não quer que você fique de fora do céu, mas Ele não quer também que você deixe o céu de fora da sua vida aqui na terra. Enquanto vivemos aqui, a gente traz o céu para a terra, e quando a gente for para lá, a gente vai viver diante da glória dEle para todo sempre. Mas na minha vida não. Se eu fosse você, eu dizia: na minha também não, estou fora. Tem gente que não fala que quer viver assim, viva você, uai. Mas se eu fosse você, eu dizia de novo: na minha vida não, jacaré, vai para lá. Zombaram de nós, desprezaram-nos e perguntaram: o que vocês estão fazendo? Estão se rebelando contra o rei? Sabe aquela conversa sutil? Que vai criando um motivo, que vai gerando a situação. Nem estava se rebelando, mas o assunto foi posto: vocês estão se rebelando contra o rei? Aí Neemias, se ele é uma pessoa doente da alma, né? Um almático que eu falo, tem o asmático e tem o almático.
Será que eu sou um rebelde? Será que eu sou um rebelde? Aí daqui a pouco ele está se comportando como o quê? Como um rebelde. Ele está agindo como quem? Como rebelde. Olha o que Neemias diz. Eu lhes respondi: o Deus dos céus fará que sejamos bem-sucedidos. Não, vocês não ouviram o que a palavra do Senhor está dizendo. O Deus dos céus fará que sejamos bem-sucedidos. Nós, os seus servos. Olha a identidade de Neemias sendo colocada aqui. Eu não sou o que você está dizendo que eu sou. Eu sou servo de Deus. Nós, os seus servos. Quer dizer, ó, eu não estou aí não, viu? Cresci. Apareci e brilhei. Nós, os seus servos, começaremos a construção. Mas no que diz respeito a vocês, vocês não têm parte nem direito legal sobre Jerusalém, e em sua história não há nada de memorável que favoreça vocês. Sabe o que Neemias estava dizendo? Presta atenção, meu filho, deixa eu te contar uma coisa. Tem dois tipos de pessoas que nascem sobre a face da terra. O primeiro tipo são as pessoas que vivem a história. São pessoas que vivem e vão vivendo a história. A história como aquelas outras pessoas, daquele outro tipo, a fazem. Porque enquanto umas nascem para viver a história, outras pessoas nascem para fazer a história de Deus acontecer sobre a face da terra. Então, vocês serão esquecidos ao longo da história, mas o nosso nome está entrando para o memorial eterno. Eterno. Eu não lido com as coisas somente aqui dessa terra, para o que a terra tem para me oferecer. Eu lido com aquilo que é eterno. O meu nome ficará registrado no memorial eterno. Quando eu passar, nessa semana perdemos uma irmã tão amada de nós, da nossa igreja. Gente, mulher intercessora, mulher de Deus, amava seus líderes, seus pastores, sua igreja, serva do Senhor, irmã Neuza, partiu para a glória, mas o nome dela entrou para um memorial eterno. E quem zombou dela um dia? Quem zombou dela um dia? Ficou esquecido. Ficou esquecido. Eu queria que nós pudéssemos homenagear a irmã Neuza, que você desse um aplauso bem bonito pela vida dela, pela sua história, pela sua família, pelo tempo em que ela esteve aqui servindo conosco. Louvado seja o nome do Senhor pela vida da irmã Neuza. Abençoamos sua família em nome de Jesus. Irmão Jânio, a Érica, o Leandro, em nome de Jesus. Interessante, irmãos, que essa história só acontece porque um homem decide ir, porque um homem decide fazer. Ele disse: não, eu vou usar das minhas influências, eu vou usar dos meus recursos, eu vou usar da minha capacidade, eu vou usar do que eu tiver à minha disposição para que essa situação mude, para que essa história mude, para que isso não continue mais como se encontra. É interessante isso que Neemias faz, porque ele sai sem falar nada com ninguém. Ele não é gente que fala, gente que precisa de um parlatório, necessidade de falar o tempo todo. Nunca fez nada, mas falar falou sempre. Gente que nunca realiza nada, mas falar, fala muito, fala pra caramba, pelo amor de Deus. Nunca foi em canto nenhum, mas a maneira como fala, parece que já visitou o mundo todo. Para tudo tem uma resposta, sabe de tudo, nunca aprendeu nada com ninguém.
ensina todo mundo, mas não senta para ouvir, para ser ensinado por ninguém. Chama a atenção de todo mundo, mas não aceita ser chamado a atenção por ninguém. E ninguém te aguenta, meu filho. Critica tudo, não faz nada. Critica quem está fazendo, mas não ajuda ninguém. Critica o que o outro está construindo, mas nunca construiu nada. Neemias, ele sai calado, ele vai. Sabe por quê? Esse processo de exame é um processo silencioso. É um processo que eu preciso olhar para mim mesmo, ser introspectivo. Se existem duas pessoas com quem eu tenho que falar, a primeira é com Deus e a segunda é comigo mesmo. Bruno, olha essa área da sua vida, meu filho. Não pode mais continuar assim. Se você não fala com Deus, e se você é uma pessoa que não fala consigo mesmo, você está fadado a continuar como você se encontra. Porque uma pessoa que não fala com Deus, e uma pessoa que não fala consigo mesmo, é uma pessoa que gosta muito de falar do outro, para o outro, a respeito da vida do outro. Isso aqui está na Bíblia. Eles tinham amigos, mas apesar dele ter amigos, apesar de ter gente que estava junto com ele para aquele desafio, está aqui: eu não havia contado nada a ninguém, porém, enquanto eu estava em silêncio, eu estava examinando o muro. Enquanto eu não falava com ninguém, eu andava por toda a região, eu andava por toda aquela situação, eu olhava para tudo o que estava acontecendo, eu contemplava tudo, analisava tudo, não falava com ninguém, mas enquanto eu examinava, eu falava com Deus e falava comigo mesmo: Senhor, se o Senhor não me ajudar, eu não serei capaz, mas eu estou determinado a abraçar essa obra. Se o Senhor for comigo, essa situação vai mudar, essa história vai mudar, esse cenário vai mudar, vai deixar de ser um cenário de vergonha, de humilhação, e a dupla honra vai chegar, vai deixar de ser um cenário de destruição e passará a ser conhecido: olha, Jerusalém foi reconstruída e eles estão vivendo um novo tempo. Para de falar o que você nunca fez nem nunca fará. Para de ficar somente falando de problema que está te acontecendo. Todo mundo tem problema. Para, você precisa olhar para a sua própria vida, enxergá-la como ela se encontra e se dispor a mudar, se dispor a reconfigurar esse cenário que você está contemplando. Chega, eu não serei mais esse tipo de homem, esse tipo de marido, esse tipo de pai, esse tipo de profissional. Chega, por essa situação humilhante, eu não passo mais. Quem está entendendo pode dizer amém. É isso que Deus quer de você. Você está achando que Deus quer que você fique dentro de uma igreja? Fazendo essa cara de santa, essa cara de santa que você acha que tem? Deus quer fazer você uma pessoa de verdade. Deus quer fazer de você uma edificação sólida, que tem sido construída e edificada pelo Espírito dEle e que serve para a glória do nome dEle, querido. Chega de fazer vista grossa. Mas a vista por outra é fina. Ah, querido, você precisa mudar. Você precisa de mudança. E você? Você já parou para se ver? Você já parou para olhar para a sua própria vida? Verso 16: os oficiais não sabiam nem aonde eu tinha ido, nem o que eu estava fazendo, porque até então eu não tinha dito nada. Porque ele estava examinando. Domingo que vem teremos Santa Ceia. É um dos conselhos do apóstolo Paulo: examine-se o homem a si mesmo. Olhe para o seu próprio coração, olhe para a sua própria mente, olhe para a sua própria vida, olhe para a sua própria história.
reconheça, diga: não, nesta situação na qual eu me encontro, nada vai acontecer, Deus não vai me abençoar, Deus não vai cumprir promessa, Deus não vai me liberar para viver propósito. Não adianta eu fazer coach com fulano, com beltrano, com ciclano, fazer terapia, porque é uma questão que eu preciso me examinar, eu preciso reconhecer que eu preciso de ajuda. Chega, não é tempo mais de ajudar o outro. Eu agora preciso de ajuda. Eu preciso ser ajudado. A questão seguinte é que agora Neemias, ele começa a falar. Porque o processo é feito de etapas. Existe a etapa silenciosa, mas alguma coisa precisa começar a acontecer. Então vai chegar a etapa na qual eu vou compartilhar. Eu vou precisar compartilhar, eu vou precisar falar, eu vou precisar procurar pessoas de confiança, pessoas que estão acima de mim, pessoas que são mais maduras do que eu, pessoas que têm mais experiência que eu, pessoas que têm mais possibilidade que eu, para poder abrir o meu coração. E quando nós abrimos o nosso coração, nós abrimos o tesouro da nossa vida. E os tesouros da nossa vida nós não podemos entregar para qualquer pessoa. Eu não posso sair por aí compartilhando de maneira leviana a respeito das coisas que estão dentro de mim. Eu preciso ter alguém em quem eu possa descansar o meu coração e ter uma conversa sincera, que aquela pessoa não me verá através daquela situação que está acontecendo comigo, mas ela me verá como realmente eu sou, porque é aí que eu quero chegar. Eu quero ser quem Deus quer que eu seja, então eu preciso ter alguém que me olhe dessa maneira. Você vai procurando essas amiguinhas suas, esses coleguinhas seus de Facebook, falando do seu casamento, falando do seu namoro, falando do seu relacionamento. Sabe o que é que isso vai acontecer na sua vida? Nada, e a tendência é piorar. A tendência é somente piorar. Ele chama todo mundo e ele diz: vejam a situação terrível em que estamos. Porém, como os nossos olhos estão vendo, essa situação não ficará. Vamos reconstruir o muro. E o povo diz o quê? Sim, vamos começar a reconstrução. Conversa é bom? É bom. Melhor ainda, é gente que faz. A gente está aqui nisso aqui, irmãos, já tem, desde julho, eu venho aqui quase todo dia. Eu chego aqui, olho para isso aqui e digo: gente, mas não está acontecendo nada. Não está avançando, não está acontecendo nada, não vai dar tempo. Mas é assim mesmo. Precisa começar. Você chega aqui e não tem ninguém falando, ninguém conversando. Os pedreiros estão tudo trabalhando, estão tudo envolvido na obra. Tudo envolvido na obra, porque existe um prazo. Existe um tempo para acontecer. Eu não posso ficar em reconstrução o tempo todo, que nem obra de governo. Eu preciso que o governo do céu governe a minha vida. E num tempo hábil, as coisas precisam acontecer. Eu não posso ser uma obra inconclusiva. Diga: toda obra. Não, diga mais forte, diga: toda obra começada em minha vida será concluída em nome de Jesus. Verso 18 diz: o povo diz: sim, nós vamos começar a reconstrução. E eles se enchem de coragem para a realização desse bom projeto. Você precisa ter coragem para realizar a obra de Deus na sua vida. Realizar a obra de Deus na igreja é muito fácil, irmãos. Essa é a mínima obra. A maior obra de Deus está acontecendo aí em cada pessoa que está sentada diante de mim. Essa aqui não é a maior obra, não. A maior obra está aqui na minha frente. Você é um bom projeto de Deus. Você é um bom projeto de Deus. E é por isso que você não pode mais continuar na situação na qual se encontra. Quem tem interesse em que você continue do jeito que você está, chama-se diabo. O diabo quer que você continue do jeito que você se encontra.
Mas aqui não. Aqui a luz brilha e resplandece nas trevas. E toda obra oculta do inferno é denunciada pela luz da glória do Senhor Jesus Cristo. Na nossa vida, não. A minha vida é um bom projeto de Deus. Nada ficará parado, mas algo novo vai começar a acontecer a partir de hoje, porque eu estou determinado. Eu não nasci para viver uma história, eu nasci para fazer a história de Deus acontecer sobre a face da terra. Eu quero que você se coloque de pé em nome do Senhor Jesus. Ah. Aleluia, Jesus. Aleluia. Aleluia. Tu és tudo que nós queremos, Jesus. Tu és tudo para nós. Tu és tudo para nós. Não existe riqueza maior que um homem possa ter, maior do que ele. Ele é Jesus. Ele é Jesus. Aleluia, Jesus. Declare, tu és tudo. Tu és tudo que eu mais quero. Meu fôlego, tu és. Em teus braços é o meu lugar. Estou aqui, estou aqui. Pai, eu amo tua presença. Teu sorriso é vida em mim. Eu seguro em tuas mãos, confio em ti, confio em ti. Quero ir mais fundo, leva-me mais perto, onde eu te encontro. Secreto, aos teus pés me rendo, pois a tua glória eu quero. Teu sorriso é vida em mim.